Opa, foi mal aí? Foi pra lá. Só deve chegar agora de lá, do negócio lá deles lá. Menino, tu tá falando porque pra mim você tá É mutado? absurdo, né? Seu Ô delegado também já até foi. demônio, não tô conseguindo te ouvir. Não, não tô te ouvindo, Não tá te viado. ouvindo. Delegado Fernanda, esse cara tá mudo, posso bater nele? Ô, ele tá me socando no meio do nariz desse moleque. Por favor. Obrigada. Tô ouvindo porra. Deixa eu falar. Delegado Fernando, seguinte, acabei de chegar aqui agora aqui. E bom, né, como eu já Tô tinha vendo. ligado já pra vocês já e tal, porque eu vim aqui poder trazer a. Ah, você trouxe, é mesmo? Trouxe demais da conta e falei pra você que eu. Falei Pera aí, pra você que aqui nas atividades. deixa eu me dar uma bisoiada aí. Pera aí, me dá aí, Deixa me eu dá aí. perguntar. Me Aqui, dá um papel, moleque. ó. Pega aí, ó. Obrigada. Deixa eu perguntar pra senhora. O seu delegado já foi embora já, né? Que já tá aqui Ah, já de mas noite já, já, né? né? Hoje já acabou o expediente dele. Ah, sim. Você Olha, precisa com deixa eu muita falar pra urgência senhora o falar com ele? seguinte. Não, era só pra poder passar esses papos aí pra ele mesmo aí, né? Pra eu poder também já até falar pra ele já. Ah, Mas não, deixa eu tá falar pra você o tranquilo. seguinte. Mas deixa eu falar pra senhora o seguinte. Eu deixei o carro que vocês me emprestaram lá, né? Dando desculpa, né? Porque eu fui deixar o carro lá pra arrumar e tal, pra poder prolongar. E amanhã possivelmente vai ficar pronto. E o que que vai acontecer? Eu vou lá buscar e, bom. Eu tenho uns pontos eletrônicos aqui, eu vou deixar um com vocês, aí dá pra vocês escutar toda a conversa que eu for conversar com eles lá, entendeu? Eu não Nossa, mas tu é preciso. preparado, hein? Até com ponto eletrônico tu anda. Eu tô falando pra senhora, eu vim de. Tá meio estranho isso aí, mas tudo Não, bem. eu tô falando pra senhora que eu vim fora do país, né? Eu vim lá de Los Angeles. Entendeu? Tá, pelo Então que eu já você vim tá bem mandando, mostrou preparado. aqui no relatório, tu deixou com uma menina, é? Esse carro? Isso. Com a Uma tal de Mia. Essa mulher aí É um é o quê? É gato ou é uma funcionária? mulher? É, eu tô querendo saber também, o que que é? Não, bom, ela me disse que o nome dela era esse, né? Então agora eu não sei, Era a né? minha. Mia. Será que. Dizendo ela que era irmã do Dom, né? É o quê? Isso não é o que se Irmã parece do que é, Dom? né? Irmã do Show, Dom. delegado? Fernanda, aí. Não sei. Tava E investigando sim, essa não, Mia hein? aí, hein? Tá meio estranho. Tenta sair com essa menina aí, ó, pra tentar tirar informações dela, então. Não, É, sim. poderia ser Senhora, uma pode ficar boa, de não é boa. mesmo? Sim, com Não, certeza. Levante senhora pode ficar de informações boa, aí, que eu vou faça a tentar. ficha Não, dela. Amanhã eu vou tentar desenrolar o máximo possível que for pra eu poder ir atrás desse cara, porque é o seguinte, eu cheguei lá e falou que ele tava viajando, então você possivelmente ele precisa, já deve sabe do estar. quê, meu filho? De app de foto. Você não tem foto nenhuma. Eu tenho sim, Você rapaz. precisa Tá botar o tudo aí que eu Tinder no mostrei pra celular. senhora, ué. Ah, tá. Ah, verdade. Eu não tinha visto aqui. Deixa eu guardar esse negócio aqui. Tá tudo Vou deixar aí. aqui pro delegado. Delegado, depois ele se vira com esse papel aqui, Ó, que eu não mas vou mexer deixa eu falar nada. pra senhora, já tá muito tarde já. Olha, deixa tarde. Aí eu fiz o seguinte, eu ir lá pro hotel e amanhã cedo aqui já pra poder já deixar o ponto já com vocês já pra poder partir pra lá, entendeu? Tá bom, meu filho, pode então. Ô, delegada Fernanda, tem uma atuação acontecendo lá, o Lost MC está causando confusão na Ô, praia. moço, deixa eu perguntar pro seu. Qual que é o Misericórdia, nome do vamos seu aí, seu lá. moço? Ô, seu polícia, qual que é o nome do Fale. seu polícia? Meu nome Oi? é Jorge. Ah, sim. Prazer, Brian, corno. Opa, beleza? Beleza, mano. Ó, mas tá aí tudo certinho, viu? Eu vou Tá indo nessa, tranquilo, meu aí filho. Vai amanhã eu lá, chego quem aí, tem mais beleza? coisa pra fazer? Vambora, vambora, Beleza, seus vamos lá, tem orros que ir e lá. corre. Vamos lá que Corre, tem. porque não é brincadeira, não. Oi, rapaz. Mano, seguinte, cara, já tô tudo pronto aqui. Eu vou lá pro hotel. E amanhã eu vou desenrolar logo lá que esse carro amanhã lá Vai, pra vai, ver o que, que vai vai, vai, vai. virar, velho. E espero eu que lá. O povo grita alto. Olha, tá tudo bêbado, meu Deus do céu. Eita porra, vocês pegam esse povo aí. Podia ter mandado pro meu chefe. Mas bom. Agora, cara. Olha, o telefone já tá até tocando, mano. O povo não dá nem tempo, velho. Aí, ó. A Mia. Ah, rapaz, a Mia, ó. Sabia que ela ia me ligar já. Acho que o carro aqui já tá pronto. Já também aqui, já pelo horário. Já deixa eu atender logo, senão você já vai desligar esse telefone aqui. Alô? Alô, senhor Bruno? Eu mesmo. Quem gostaria? É a Mia? O Ah, senhor Bruno, sim. é o seguinte, o seu carro hoje ele já tá todo reformado, todo preparado aqui para o senhor, e o senhor já pode vir buscar ele hoje mesmo. Você tem disposição para Nossa. vir agora? Sim.
Deixa eu te falar, eu tô com uma proposta muito boa pro senhor, só que eu preciso que o senhor venha aqui na nossa loja pra que a gente possa conversar melhor sobre... Gente, mano, graças a Deus, tu já tá já no dia já de boa já. Vou chegar lá, pra ter sinal que tá fechado aqui. Eu já vou chegar logo. Vixe, mano, o que que é? A mulher dançando ali. Ave Maria, Jesus Cristo, eu não tô vendo trem desse não, Jureg. Tá doido, vixe, rapaz, tem... Aí, tem até outro negro ali, rapaz, você... Olha, ó. Caramba, o carro já tá até pronto já, mano. Eita, olá, senhor Bruno, tudo bom? Opa, opa, tudo sim, senhora minha. É, eu tava vendo a senhora dançando aí, eu não quis atrapalhar muito. Não, não tava dançando, não. Eu tava, exercitando. Me exercitando. É, exatamente. De novo, Mia, tava fazendo não, isso? Ah, eu tenho que fazer isso, né? Fazer o quê? Deixa eu te falar, Bruno. É o seguinte, o seu carro ele já tá todo preparado, como você pode ver aqui. Uhum. A gente ainda deu uma arrumada na pintura dele, porque ele tava bem acabado, tava com uns arranhões aqui. Sim. Pelo jeito, você é bem aventureiro, né, não? Nossa, pois é, né? O carro tava muito precisando de dar uma, né, uma lavada, uma restaurada uma também. Uma geral, né? Né? Eu entendo, sim. Eu entendo. Sabe como é que é? Nessas idas da gente aí, postando a racha, correndo, tudo. Ah, então você né? aposta racha, então. Uhum. Peraí, Juliano, por favor, nossa, né? Mano. Para um pouquinho aí, deixa eu conversar com o rapaz, por favor. Ah, tô fazendo teste, Mia. Uhum. É o seguinte, ô Bruno, vem aqui, por favor, conversar com você em particular. Uhum. Nossa senhora, assim, Bruno, como eu olhei teu carro, eu vi que ele é um carro bem, né? Corre, uhum. É de corrida. É, uhum. Eu já sabia que você, igual você acabou de falar aqui, que você faz racha, né? Então, tudo que eu pensava, eu acabei de ter a conclusão. É o seguinte, o meu irmão, o Dom, ele tá precisando de uma... Isso, o Dom, igual eu falei pra você. Uhum. Ele tá precisando de uma pessoa pra ajudar ele em uns esquemas aí, no... Ixi, lá pra perto rapaz. Do interior, uma coisa assim do tipo. E eu achei bacana, né, o seu carro, eu vi que o seu carro corre pra caramba, então eu acho que seria uma oportunidade muito boa pra você que chegou agora na cidade de tá ganhando um dinheirinho extra, uma coisa, né, mais sim, rápida, sim, digamos entendo, assim. Entendo. Daí, se você quiser... Isso, exatamente, se você quiser uma coisa assim bem rápida, né, um dinheiro que fácil... Que dá um retorno rápido. Isso. É sim, que o meu irmão, ele tá precisando muito, né, que o amigo dele sofreu um acidente esses tempos atrás. Então ele tá precisando de outra pessoa pra repor no lugar dele. Então se você aceitar, eu já te mando o contato do meu irmão e você vai encontrar com ele. Você topa? Opa, na hora então, fechou. Já que vocês já me passaram já confiança já e tudo, já então tá tranquilo então. Não, então, você vai ter que fazer... É assim, é que o meu irmão, ele tá num lugar, assim, muito... privilegiado, entendeu? Então você tem que ir sozinho e tudo mais. É, eu vou revistar você também. Não é questão de não confiar em você, mas é questão que o meu irmão, ele mexe com esse tipo de coisa, então não é muito confiável qualquer pessoa ir lá, entendeu? Uhum. Mas qualquer coisa eu vou com você também, não tem problema nenhum, eu vou atrás, entendeu? Eu vou te mandar pelo WhatsApp, a gente vai, o endereço. Uhum, pode mas, ser? Tipo assim, não, de boa. Mas deixa eu te perguntar lá, a gente, como é que é? A gente vai só bater papo ou a gente vai postar os racha lá? Olha, assim, de início eu acho que meu irmão, ele precisa conhecer você e ter confiança pra depois vocês fazerem alguma coisa assim do tipo de racha, entendeu? Entendo, porque entendo. Ele não sabe como que você corre, como você dirige. Então ele primeiro ele precisa conversar com você, ver como que você é, como que você age na pista, pra depois fazer alguma coisa assim de apostas, né? Então... Sim. O Dom, aqui, ó. Pega aí. Conhecer o Dom, cara, o cara que a gente tá tentando pegar faz tempo. Simplesmente a gente já esse cara assim, aqui, de mão beijada já, cara. Oi? Esse cara aí, quem que é? Deixa eu olhar. Ah, é lá, um novato aí que meu irmão talvez vai ajudar. Vamos ver, né, o que acontece. Ah, sei lá, ele tá me cheirando mal, hein? Será? Sim. Se... Não, mas se esse aí for que nem aqueles outros lá, a gente já passa ele, entendeu? Ah, sim. Já volto. Pera aí. Ah, aqui, ó, o Bruno, tá o número dele e o endereço. Tá certo? Então, beleza. Opa, obrigado. Daí você manda uma mensagem aí pra ele que ele pode retornar. Deixa eu te falar, eu já tinha já pagado... Não, beleza, eu já tinha pagado já lá naquele dia lá, então já posso levar já... Sim, sim, pode levar o seu carro. Pode sim, bom proveito. Beleza, então, tranquilo. Beleza, opa. Aí, cara, mano, a gente... Não, mas é verdade, viu, mano? Esse povo é tudo é doido, viu? Mano, o Dom, mano. Caramba, mano, aquele carro acabou de chegar aqui agora aqui também. Minha nossa senhora, mano. É o seguinte, o que eu vou fazer?
Eu vou sair...